Pode ir? Zé Wilson, como é? José Wilson, qual é a sua função aqui hoje? Só a gente pertencer da equipe plantão. Ok. Pode vir. Tomara que o José Wilson da equipe plantão. José Wilson, o que foi que aconteceu na madrugada de hoje aqui? É bem por volta da meia-noite, nós fizemos uma revista, uma ronda no interior do regime fechado e foi constatado que havia uma fuga em massa no pavilhão 4, onde já havia 10 celas cerradas e tinha 5 internos no lado de fora, entre o pavilhão 4 e o pavilhão 5. E eles iam cavar, esses já tinham financiado, já tem uns presos que financiam, para esses 5 internos fazer um buraco e sair pelo muro, na parte do muro. Então, foi constatado que no pavilhão havia 87 presos e provavelmente ia ser uma fuga em massa em torno de 50 internos. Então esses 5 iriam abrir caminho para os demais? Positivo. Os 5 já estavam já do lado de fora do pavilhão e iam cavar e cavar um túnel para passar para o outro lado do muro. Justamente na parte que não tem sentinela na guarita. É isso, houve reação na hora da contenção? Como foi que aconteceu para vocês evitarem essa fuga? Olha, nossa equipe é composta de 5 agentes masculinos e 2 agentes femininas. Então, quando nós chegamos, foi constatado que realmente essa fuga estava para acontecer e fizemos a contenção e não houve reação por parte dos internos. Procedimento agora, a seguir com as celas danificadas. Nós colocamos os presos no pavilhão, interditamos o pavilhão 4. E amanhã, no caso hoje ainda, a direção tomou a providência e fazia o reparo nas celas que estão danificadas. Atribuído a alguma facção mesmo? É justamente o sindicato, que não é sindicato, é uma facção criminosa. Sindicato é do trabalhador, então é uma facção criminosa, eles chamam o sindicato do RN. Então todos esses internos do pavilhão 4 era do sindicato, da facção criminosa. Os 5 que foram identificados que estavam cavando, eles vão sofrer alguma penalidade a mais por terem assumido que estavam cavando o túnel? Provavelmente a direção vai fazer uma sindicância, abrir uma sindicância para apurar. Então cabe à direção fazer o procedimento e indiciar esses internos.